Hoje vamos descer ao inferno. Vão tentar humilhar-nos, deitar-nos abaixo. Mas nunca neste mundo, nem noutro, caminharemos sozinhas. Vamos vencer por vós, porque vocês merecem. Por aquilo que nos deram no passado. Pelo mal que nos desejam. Mas é isso que faz de nós mais corajosos. Vamos correr mais um quilómetro. Voar mais um bocado. Vamos mostrar a nossa cara feia, uma vez mais. Vamos pô-las todas no incentivo. No fim vamos poder dizer... Nós somos as vossas campeãs. Pulseiras, anéis, piercings. Lapa, lapa, lapa! Agora, nesta final, ides mostrar que as leoas só baixam a cabeça para beijar o símbolo que trazem ao peito.